aqui. Alexandrina, oi. O que, que nós vamos fazer agora? Pé de moleque, né? Bolo pé de moleque. Bolo pé de moleque. Nós vamos fazer essa receita, que é uma receita que a gente aprendeu. É. Nem você sabia, nem eu, né? É, nós dois não sabíamos fazer essa receita, então mas a gente vai fazer. Nós vamos inventar, porque nós somos enxeridos. Né? Nossa, somos. Então, a primeira coisa que faz nesse bolo é derreter essa rapadura com leite. Aham. Uhum. Você comia rapadura na Bahia, Alessandra? Comia com farinha. Com farinha? Eu gosto com farinha. Com coco. Uhum. Mas ela com farinha é uma delícia. Dá, mas vocês não faziam rapadura lá não, né? Não, na dona Sinhá fazia. Na casa dela? Não, ela tinha na fazenda dela. Na fazenda. Tinha o pessoal que fazia rapadura. Mas você não fazia, você não ajudava? Eu não, eu só ia levar só comia. Comida. Eu ia levar comida pro pessoal. Você levava comida e voltava com rapadura. E voltava com rapadura, era mesmo. Na barriga e na... Na barriga e levava pra ela, é. Fazia rapadura, fazia requeijão. Lá na fazenda? Lá na fazenda, é. Mas requeijão você aprendeu a fazer, não aprendeu? Requeijão eu aprendi. Mas faz muitos anos que eu não fiz mais. Mas rapadura não. Esse cheiro da erva doce tá bom. Nossa, essa rapadura aqui é de cano. É. É, porque tem rapadura do que, Alexandre? Não, essa daqui é uma rapadura, não é de cana. Você sabe o que que é ela? De cabeça de frade. O quê? Você sabe o que faz rapadura de cabeça de frade? Não, não sei nem o que é isso. Mas faz. Você não sabe o que é cabeça de frade? Não. Não sabe? Lá na Bahia tem muita. Eu tinha aqui, mas morreu. E faz rapadura disso? Faz, cabeça de frade. É doce também? Não, ela não é doce, mas ela é fofa assim. É uma planta que é fofa e dá pra fazer rapadura. Mas você coloca junto com a cana? Coloca junto com a cana pra dar o ponto mais rápido. Ah, pra dar um ponto mais rápido. O povo faz isso. E você acha que essa aí é assim? É, porque ela é branquinha assim, ó. Acho que eu vou comer um pouco. E ela não tem nem gosto de rapadura, sabia? Olha, mais açúcar. Tá vendo? É falsa? A rapadura verdadeira, ela é preta. Não é assim dessa cor. Mas ela é bem moreninha. Eu acho que depende da cana. Porque eu já vi... Pode ser, o né? cara moer a cana, uhum. fazer na minha frente, ah, e a rapadura assim? Ficou clara, é. Ah, é? Eu acho que tem a ver com a cana. É, pode ser. Qualidade também. Da cana. É, pode ser. Eu achei até que essa aí tava bonita, porque ela tava meio molenga. Ela tá molenga e ela tá... Olha aqui, tá vendo? Ela misturada com outra coisa aqui, ó. Mulher desconfiada pra caramba. Aff, Maria. Aí, ó. Olha o frade aí, olha o frade. Olha aqui. A cabeça do frade. Eu só pensei que você sabia o que é a cabeça do frade. Eu não, mas aqui não tem essa planta. Na floricultura tem. Ou então ela tem com outro nome. Na floricultura tem. É? Não, a cabeça do frade. Eu vou dar um Google depois pra ver o que é. Depois você olha. Tá bom. O que é a cabeça do frade? Na casa da Lóia tem uma pequenininha. Eu acho que ainda tem. Que eu trouxe da Bahia. Você trouxe de lá? Trouxe, quando eu vim. Contrabando? É, porque não pode carregar, as grandes mesmo não pode trazer. Não? Não. A pequenininha eu trouxe no meio da roupa. Ah, mas não pode mesmo? Eu falei de brincadeira. Ela tem um espinho, é muito espinho assim. Uhum. Ela é redonda assim e ela sai umas frutinhas que a gente comia. A gente saía no meio da roça pra comer aquilo ali. É mesmo? Pra pegar, quando a gente ia pegar jegue de manhã pra trabalhar, uhum. aí assim no chão, ela nasce assim no chão. Sei. Dentro da folha, aqui e acolá. E acostuma que nasce assim as rodas dela. Olha só. E sai uma frutinha docinha igual mel. Aí a gente pegava aquilo ali pra comer. E tá baixinho no chão, é? Tá baixinho no chão, é. Na casa da Lói tem um. E ela não gosta de seco, de chuva. Uhum. Ela gosta de seco. Quanto mais seco, o tempo seco, aí é que ela gosta. Só falta eu cortar a bacia, né? Furar a bacia. É, outro dia eu estourei o negócio ali. Por favor, não.
vamos botar os ingredientes secos. Os ingredientes secos é essa farinha. Então, isso aí. Explica o que é isso aí, Alexandrina. Isso aqui é a farinha de puba? Isso, é. Tu já usou isso aí outra vez, não? Eu não. Nem sabia que tinha isso aqui. Não. Mas você já usou lá na Bahia? Na Bahia eu usava. E pra que tu usava lá? Usava pra fazer farinha. Isso aqui. Vê o cheiro, vamos ver o cheiro. Deixa eu ver o cheiro. É, isso mesmo. É isso? Uhum. Deixa eu ver. Olha, na Bahia a gente usava pra fazer. E tem aquele cheiro meio azedinho, uhum, né? Isso aqui a gente era a farinha que a gente fazia, isso aqui, ó. Farinha de mandioca. Aí pegava e secava, aí torrava pegava isso. Aí pegava e torrava isso aqui. É, olha o cheiro. Legal, então tem um quilo. Da Bahia. Toda? Põe toda? Um quilo, é. Menino. Um quilo. Aí tem isso aqui, tem 200 gramas de... Como que chama isso aqui? É caju moído. Caju moído. Pode pôr aqui também? Pode pôr aqui também. Caju moído. E agora? Agora vai botar... como que chama isso aí? Isso aqui é erva doce e cravo. Cravo moído. Erva doce e cravo moído. Põe tudo? Não, põe metade. É muita coisa isso. Olha. Aqui, ó. Metade, um tanto. Ok. Vou pôr mais um pouquinho. Que é muita farinha. Ok. Agora você vai botar aí... Os ovos? 4 ovos. Dá uma olhada lá no açúcar de vez em quando, hein? É, não, mas tá de boa. Nem tá fervendo ainda. 4 ovos com claro e tudo. 4 ovos com claro e tudo, é. Nossa, que ovos bonitos. Deixa eu ficar aqui. É que diz que é caipira, né? E a manteiga? Manteiga de verdade. Manteiga de verdade, lógico. Olha lá. Olha lá, veja. É, metade, né? É, então já tem metade aqui. Pegou a tampa. Opa. E agora? Mistura bem. Agita antes de usar. É, vai ser dele. É. Oi. É metade disso metade. Aí. Metade, então vamos ver. Nossa. Eu já vi gente botar um pouco de sal aí. Você não costuma, não, né? Eu não. Alexandrina, velha história. Vamos ligar o forno já? Vamos mexer aqui. Vamos mexer primeiro aqui? É, né? Pra ver se desmancha isso aqui, né? É, isso aí tem que desmanchar. Tem que desmanchar. Né? É, e ele tem que esfriar um pouquinho, não pode jogar ele quente lá dentro. Ah, né? Tá. Então, mas daí a gente põe, põe numa água, fria, gelada. Né? Isso, seu Chico, põe com água gelada. Isso aí é capaz de, na hora que ferver, ele subir pra cima, né? Eu vou suspender, mano. Não vai, tu sabe, o fogão é teu, né? Tu que vai ter que limpar depois. Deu livre. Isso aqui cola no fogão. É, ruim. Leite. Já fica manchada. Leite com rapadura. Nossa. Filho. Nossa, mãe do céu. Isso aqui vai colar no meu fogão e eu choro. E eu choro ver meu fogão colado. Demora, né? É, demora por causa desses pedacinhos aqui, ó. Mas você acha que fica até legal uns pedacinhos assim, né? É? Sei. Não, vamos deixar menos. É, tá muito e grande. E aqui tem grande. Tá muito grande, é. E olha que eu ainda raspei. Se tivesse, colocado pedaço, tinha sido pior, tá vendo? E a gente não pode só pela cabeça do patrão? O patrão só tá vendo o lado dele, filha. Não pode pela cabeça dele, não. Ai, ai. Se tu escuta o patrão... Ai, eu vou ficar doida. Vai ficar sempre lá pelo chão. É. Não vai subir nunca. Não. Ai, ai. Ó, parou a chuva. Esse dia eu tô subindo só... Só o juízo que tá subindo. Bye.
Olá. Olha que beleza. Parece que eu escutei alguém rindo. Agora que hora que tá pronta, Alexandrina? Vou dormir, gente. Até assar, Chico. Até assar. Até assar. Quando assar, eu acho que uma hora esse negócio aí. Uma hora, né? Eu acho que uma hora. Talvez. É. Valdomiro. Opa. Vai comer a tilápia? Ah, claro, né? Então venha. Olha, vou saborear um negócio diferente hoje, então. Vamos lá. Tilápia é o quê? Tilápia é o molho de coco, de leite de coco. Tilápia espremido na mão. Molho de leite de coco, ó. Que chique, hein? E a Alexandrina comeu com feijão e farinha. Olha, é diferente mesmo, né? Bem diferente. Muito diferente. E ainda... Frio. Frio, feijão frio. Olha, amassado beleza. De mão. Assim, com a mão. Com a mão. É. Amassado os bolinhos e daqui pôs o molhinho, assim, os capitão. Olha dentro do molhinho, assim, que maneira que nem a minha mãe comia. Maneira esquisita de comer, né? Esquisita, ou seja, tradição, né? Não, é a tradição. Minha mãe comia lá assim. Da Bahia, ó. Minha mãe não usava colher pra comer. É, tá certo. Ela usava as mãos dela. Valdomiro, dá aquele abraço pros fãs. Pessoal do YouTube. Você tá feinho, mas pode abraço, Valdomiro. Fico a Beina de novo. Ele tá no meu lugar. Ele tá no meu lugar? Não é você que entrou no meu, eu que entrei no ao seu, contrário. Né? Eu achei que a gente esqueceu do coco. É. E eu tava virando concreto ali, como o Chico hoje tá gravando, tava virando um concretinho ali. É. Pra ganhar um extrazinho. É isso aí. O Chico que tá ganhando extra? Um abraço pra não, ele. O pessoal do YouTube. É que de câmera não tá dando. Tá. Será que a gente põe o coco, Alexandrina, em cima? Não, eu acho que é melhor deixar sem. Melhor deixar sem. Deixar né? sem. Então tá bom. É. Beleza. Legal. Nossa, olha, tá bem. Olha, olha, Valdomira. Mostra pros seus fãs que você tá comendo peixe. E aí, esse peixe sem tempero ficou bom, Valdomira? Ficou uma maravilha, Chico. Muito gostoso. Essa Alexandrina é muito Eu bem. Também achei que ficou muito, muito bom. Muito bom, é. Muito Nota. Bom. Eu vou ter que dar um 10 pra Alexandrina pra não ficar brava, né? Não sei dizer que tá uma delícia também. Não é porque ela tá aqui na frente, não. Não, não. Agora vai que nem o Murilo. Ficou bom. Muito bom. Não, gente, tá bom mesmo. Essa Alexandrina é muito inteligente. Olha o que, é que ela fez. Olha, Chico, você quer um pouquinho pra levar? Pode ser, depois eu pego. Ai, que delícia. Essa Alexandrina é muito inteligente. É muito, muito inteligente, ó. Você já viu alguém se gabar tanto assim? Eu não, porque ninguém me gaba, eu mesmo me gabo. Ô, gente, faça em casa, olha. Olha. Isso aí é de leitinho? É. Com um pouquinho de leite ninho e o bocão de leite longa vida. E o e o longa vida. Não é longa vida, é curta vida. É curta vida. Esse daqui, curta vida. Esse daqui é curta vida. Curta vida esse daqui. Curta vida que a vida é curta. É, esse daqui chama curta vida. Ei, Alexandre. Eu coloquei ontem tarde, olha. Ah, você deixou aí fazendo? É curta vida ou vida curta? Tanto faz. Eu acho que a vida é curta. Valdomiro? Bolo pé de moleque. Valdomiro? Ai, tá aí? Valdomiro? Venha comer o bolo pé de moleque! Tá na horta dele ali, fuçando. Venha ver o pé de moleque! Tu aguenta comer um pedaço de bolo agora, Alexandrina? Eu não. Não? E tá quente. Mas eu quero. Você quer quente? Eu vou comer quente. Nossa! Isso, moleque. Toda a cara, Valdomiro. Olha, rapaz, meu, isso é bonito, hein? É. Você não queria um docinho? Isso aí tá bem doce. Rapaz, eu tenho que ficar longe disso aí. É? Pode deixar, eu levo tudo embora. Infelizmente. Tá muito bonito, mas eu tenho que ficar longe disso aí. Tu vai filmar eu? O Valdomiro vai filmar? Aqui é castanha, tá? Limpa a minha mão. Quem vai filmar eu? Alexandrina ou Valdomiro? O Valdomiro. Vem cá, Valdomiro. Olha, eu vou comer com a mão, vou fazer igual a mãe da Alexandrina. Ah, não. Pode sentar aqui na mesa. Não, olha aqui a cadeira.
Não. Tá com um cheiro de Nordeste. De Nordeste? Nossa. Gostoso. É gostoso? Porque pela cara dele... A Alexandrina não tá querendo comer esse bolo. Eu gostei. Bolo pé de moleque. Cadê o moleque? Que o pé dele tá aqui. Tu não gostou, né? Eu acho que tem um sabor bem especial. Tem, é porque tá quente. Isso aqui gelado vai ficar melhor. Uhum. É que tá quente, mas tá uma delícia ele. Tá bom. Tá bom. Olha, teve alguém que me deu a ideia de fazer esse bolo, não lembro quem é. Uhum. A menina, obrigado. Eu já vi, acho que a menina falou mesmo. Falou pra você também? Ligou pra você? Uhum. Eu acho que bolo, acho que só se vocês comprarem a massa no supermercado, massa puba. Uhum. Tem lugar que chama de carimã. Não, já essa semana uma moça me falou isso. Ah, é? Que ela vai me ensinar a fazer um peixe, um bacalhau com carimã. Carimã? Ah lá. E eu não sabia o que é carimã. Agora descobriu. Daí ela me disse o que era. Quando você fazia farinha, você não tirava aquela massa? Eu disse assim, tirava. Então é aquilo que chama carimã. Carimã. É, mas eu não sabia não. Então o carimã é a massa. Quando você rala a mandioca, uhum, bota na prensa, tira aquele líquido. Tira o líquido que vai usar para fazer polvilho, né? Uhum. Aquela massa que sobra chama carimã. Chama carimã. E é a mesma que a gente usou para fazer esse bolo. Eu não sabia como que era. O que era carimã. Eu nunca nem vi falar o que é carimã. Agora eu já sei. Carismático, você sabe o que é? Carismático? É. Carismático é o avô. Muito gostoso. Agora depois que ele tá esfriando, tá com gosto de rapadura. Tá. Tá muito gostoso. Eu gostei, eu gosto de coisa macenta, assim, uhum, saborosa. Tá gostoso. E o carismático sou eu, assegurando a câmera. Obrigado quem ensinou a receita e obrigado eu que fiz. Nós que fizemos. Nós que fizemos. O Chico ensinou a fazer. Gente, faça na sua casa. Demora um pouquinho. Adorar. Na verdade é fácil, né? Só demora no forno. Demora mais um pouquinho mais de hora pra cozinhar isso aqui, pra assar. Tá? Beleza? Vamos pros abraços? Vamos pros abraços. Depois desses aí. Tá bom. Olha as perninhas do tripé, como é que é? Tá parecendo meus cambitos. Tá parecendo a perninha do Chico. Gente, hoje nós contamos com o trio completo. O trio Parada Dura. Tio Cabeça Dura. Cabeça Dura. Nós fizemos um bolo preto de... bolo. Como é que chama? Bolo de... bolo de... oh, meu Deus do céu. Castanha de garoto. Pé de moleque. Pé de moleque. Bolo, gente. Pé de moleque. Mostra aí pra turma. Ai, gente. Aqui é o bolo pé de moleque. Doce pra raio. Mas ele tá lindo, viu? Tá gostoso. É pé de moleque. Eu acho que isso aí frio fica mais gostoso. É, né? É porque tá quente bolo agora. Bolo pé de moleque. É. Os pessoal do Nordeste, eles devem conhecer tudo. A gente aqui é novidade. É novidade, mas... até pra baiana era novidade. Ele tá gostoso, tá uma delícia, gente. Faça na sua casa. Faça na sua casa, vai adorar. Deixa eu ver aqui. E aí, vocês vão dar abraço, gente? Como que é? Então vai. E aí, cadê os seus abraços, os outros? Cadê aquele papel? Já foi tudo? Já? Aquele lá já foi tudo. Ah, é eu que vou dar agora, então? Um abraço pra Creuza e o Davi. E a Marilene, um abraço! Agora tem uns... a raizinha 50. Do Amapá, Macapá. Já deu. Um abraço pra você, ela mandou... de novo? Ela mandou de novo o negócio. Gente, vocês estão acostumando mal essa turma, porque cada vez que eles pegam... mas valeu, raizinha. Obrigado, viu? Vamos. Por prestigiar nosso trabalho. Muito obrigado. Obrigado, mas não peça abraço de novo, senão a gente fica louco. Eu, principalmente. Se não falta abraço pros outros. Não falta nada, Alexandre, um abraço. Ah, ela é abraceira. Bom, gente, agora uns abraços que o Chico Abelha anotou aqui. Sandra Marins, do Rio de Janeiro. Um abraço. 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 Daniele, o esposo Carlos e os filhos Gustavo e Guilherme, de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Denise, do Guarujá. Um abraço. Abraço. Dora Lopes e sua netinha Heloísa, de Presidente Prudente, São Paulo. Um abraço. Stefano Fortunato, de Guaratinguetá, São Paulo. Um abraço. Abraço. Rosalina, de Manaus, Amazonas. Um abraço. Abraço.
Dalva de Montes Claros, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Acho que foi essa que telefonou pra você hoje, né? Foi? Que como? Dalva. Ah, foi. Foi? Dalva aí, ó, seu abraço. Um abraço, Dalva. Alô, Dalva, o teu abraço. Dois abraços você ganhou. Evandro e Jacileide, família de Rio Verde, Goiás. Um abraço. Abraço. Inês e Paulo Rossi de Bauru, São Paulo. Um abraço. Abraço. Seu Mariano e Dona Marluce, pais da Daiane de Embu das Artes, São Paulo. Um abraço. Abraço. Renilda Souza de São Gonçalo de Sapucaí, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Rose e Marcos do Espírito Santo. Abraço. Um abraço. Lúcia e Josué de Valentim Gentil, São Paulo. Um abraço. Abraço. Tatiana Forever de Goiânia, Goiás. Abraço. Um abraço. Família Bustamante Tives de Cochabamba, Bolívia. Um abraço. Abraço. Benice Pereira de Águas Lindas, Goiás. Um abraço. Abraço. Miriam de São Paulo. Um abraço. Abraço. Dinalva Barbosa de Salvador, Bahia. Um abraço. Abraço. Lúcia Marques de Paranaíba, Mato Grosso do Sul. Um abraço. Abraço. Dalva Morena e pessoal que nos assiste em Montes Claros de novo. Um abraço. Abraço. Três vezes ela me ganhou hoje. Gisele Santos de São José dos Pinhais, Curitiba. Um abraço. Abraço. Cássia e Márcia de Vinha de Concha, São Paulo. Um abraço. Abraço. Marta do Itaim Paulista, São Paulo, capital. Um abraço. Abraço. Cláudio e a esposa Tatiane e a filhinha Vitória que nos assiste lá de Guarulhos, São Paulo. Um abraço. Abraço. Maria de Mandaguari, Paraná. Um abraço. Wallace e Lourdes dos Estados Unidos. Um abraço. Abraço. Kelly e o esposo Rosenberg de São João do Meriti, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Ana Bertozzi e Carlos de Ribeirão Pires, São Paulo. Um abraço. Abraço. Rita Nascimento e sua mãe, Dona Elídia, de Rio Largo, Alagoas. Um abraço. Abraço. Alessandro e Morena, de Três Passos, Rio Grande do Sul. Um abraço. Abraço. Hélio da ZL, de São Paulo. Não sei o que é isso. Tchau. Tchau, um abraço. Um abraço. Um abraço. Hélio da ZL. Da Zona Leste. Da Zona Leste. São Paulo? Um abraço. É que eu sou meio lerdo. Um abraço. Um abraço. Gabriela, Patrícia e Mauro, de Macaé, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Maria Helena Custódio, de Colorado, Paraná. Um abraço. Abraço. Vamos fazer um intervalo, tomar um cafezinho, porque vai demorar. Vamos deixar um pouco pro suco. Não, tem mais, pode deixar que tem mais. Ah, então tá bom. Não, pera, calma aí. Maria Helena Custódio, de Colorado, Paraná, já foi, né? Já. Janete Ribeiro, de Manaus, Amazonas. Um abraço. Abraço. Eu, Divan, de Natal, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Natal, Rio Grande do Norte. Desculpa. Um abraço também. Não tem problema, não. Neuza e Adalberto, de Itumbiara, Goiás. Um abraço. Abraço. Severina Gomes, de Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Humberto, Marili e João Vitor, de Maringá, Paraná. Um abraço. Abraço. Leilde, de Sergipe. Abraço. Um abraço. Marcelo Guilherme, de Monte Verde, Minas Gerais. Um abraço. Marcelo. Aparecida Fontenelle, de Rondônia. Um abraço. Abraço. Sônia Isaías, de Escada, Pernambuco. Um abraço. Abraço. Marcos Zaneta, de Jundiaí, São Paulo. Um abraço. Abraço. Helder Santos, de Natal, Rio Grande do Norte. Um abraço. Abraço. Paizinha e Lorena, de Teófilo Otoni, Minas Gerais. Abraço, desculpa, Paizinha. Raizinha. Raizinho, um abraço de novo. Um abraço. Ganhou dois abraços hoje, hein? Márcia Stibler, do Japão. Abraço. Um abraço. Sérgio e Carmen, de São Mateus, São Paulo. Abraço. Um abraço. Dona Elisa, mãe da Adriana Martins, do Espírito Santo. Um abraço. E último, Eli e Weberlon, de Sorocaba. Um abraço. E quem não recebeu abraço, sinta-se abraçado. Porque... Um abraço para quem eu esqueci o nome, mas eu tô mandando um abraço para todos vocês. Um abraço. Um abraço para Ivana e pro Betino. Um abraço. Abraço, Betânia, Bernardo, meus dois filhos maravilhosos. Um abraço. Papai te ama muito. Um abraço. Eu também. Um abraço para minha família, todo mundo. Um abraço. Papai, mamãe, irmã, netinho, sobrinho, cachorrinho. Daqui a pouco mãe, eu tô chegando na Bahia, mata o Bob, hein? Olha lá, os irmãos da Alexandrina, prepare que nós vamos chegar ano que vem na Bahia. Vamos pra Bahia. A gente vai pra agora Bahia, quer de novo. Gente. Agora eu quero. Se agora Deus quer de novo. Se Deus quiser, eu vou pra Bahia. Saudade do Nordeste. Um doido de novo. São Paulo vai dar um chute nela e vai pra Bahia. Não, é que eu vou... A gente vai comprar coisa lá. Uma
Lá tem mangaba, lá tem caju, aqui não tem. Licuri. Hã? Licuri. Licuri, que aqui a gente não acha. Você é bom, me sabe. É, licuri. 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 Você vai pra Bahia, mano? Ó, mano, não tem medo de avião, ó. Não, ela perdeu medo, ela falou. Ela é ele que tem medo de avião. Ah, é você? Tem medo de avião. Então você vai. Você vai de jet. Ah, não acredito. Então você vai de ônibus. Eu vou de jet. Você vai de ônibus dois dias antes e daí conta com a gente lá. Tá bom? Chegar lá com o pé todo relixado, assim. Onde ir, mas tá de jet. Tchau, gente. Até a próxima. Tchau, gente. Mas logo tem mais, que a gente vai fazer suco, né? Vou fazer suco.